E aí galera, beleza? Aqui é o Thiago do canal Hard Gamer e seja muito bem-vindo a mais um vídeo de Miscreated. Como eu falei no último vídeo, eu havia gravado com o Camelo um pouco da ambientação do jogo, então a gente passou pelo avião caído que é novidade, né, do patch 35 desse patch agora. Passamos por Brightmoor, então tinha um pôr do sol, cara, achei muito legal. E eu achei que valia a pena tá mostrando essa ambientação do jogo pra vocês, que é uma coisa que às vezes passa batido. Se você tá esperando um vídeo de PVP, coisa do tipo, não é esse o vídeo. É só mostrando algumas partes do jogo, muito pouco do que o jogo oferece, mas eu acho que vale muito a pena vocês verem. Então eu espero que vocês curtam o vídeo. Aí. Cara, tá muito foda, tá muito foda. Olha isso. Atenção, senhores. Ó, esses passageiros é aqueles que obedeceram a mulherzinha, tá ligado? Que fala assim. Atenção, senhores passageiros, colocaram o cinto, papai, tá ligado? Com certeza, cara. Aí foram os que morreram. Ah, tá vendo? Em cima das cabeças dos caras tá aberto aquele negócio que cai a máscara, ó. Tipo, funcionou mesmo. Algumas não tá aberto. Cara, oh, muito da hora. Muito top, é isso, ó. Cara, ficou muito, mas muito bem feito. Oh, não é por nada não, velho, mas tô pagando pau pra esse jogo já faz um tempo. Esse patch 35 aqui tá foda, cara. Tá Oi, complicado. acho que assim, cara. Acho que os caras pensaram assim: vamos fazer um negócio pra mexer com a cabeça do que a gente jogou. Aí eles colocam Já tá esse no patch mundo. e colocam o preço do jogo na metade. Na metade não, né? Mas a R$ 18. É, Então. foi verdade. É R$ 18, cara. Metade do preço. É Eu paguei pra. 37, mas achei muito barato ainda, R$ 37. Sim, eu também comprei fora da promoção, cara. Tipo, pra mim, valeu cada centavo, meu. Cara, que top, hein? Olha a ambientação desse jogo, ainda chovendo, cara, nesse avião aqui. Top, cara. Tipo, chovendo, você tem meio que uma cena de como deve ter sido a queda. Você reparou as árvores quebradas ali atrás? Da onde passou o avião? Sim. Tô cheio das árvores quebradas mesmo, ó. Aqui do lado. Pedaço de. Você viu a porta lá no chão? Deixa eu ver. Sim, aqui do lado, né? Você andou aqui pra trás, andar? Quebrado? Muito pra cima não, cara. Ó, porta. Tem um monte de destroços aqui, ó. Nossa, os caras fizeram Árvore o trajeto caída, todo do avião aqui, ó. mala. Olha Nossa, aqui, mano. cara. Olha quem tem cadeira aqui, ó. Olha quem tem cadeira. Você é doido, mano. Olha isso. Nossa, cara. Ô louco, velho. Vou seguir os passos desse avião aí. Ó, tem aqui, tem do outro lado da rua ali. Tá, então. Aqui, ó. Ele veio daqui, Thiago, ó. Parece que ele veio daqui, ó. Então, só que tem mais destroços aqui, cara, ó, desse lado aqui. Aqui também tem, ó. Olha, eu tô aqui, ó. Louco, mas. Ó, vai continuando, cara, tem mais destroços desse lado aí. Ah, mas tem que levar em base que explodiu também, né, cara? Vê se tem É, destroços longe, assim. E lugares diferentes. Mas ele explodiu, né? Então aqui acabou já. É, acabou. Oh, Acho que foi fosse, ali mesmo que será caiu. que seria da hora, mas tivesse tipo uma caixa preta que desse para você colocar a bateria e ligar ela de algum jeito, assim, para você ouvir uma mensagem, sei lá, mano. Nossa senhora, fica muito louco. Dispara, né? Nossa, velho, esse é um negócio muito louco. Aqui tem um negócio aqui, ó. Ah, não, tá vendo outro. Não. Olha o que eu achei aqui, ó. Tô indo. Outra hélice, outra turbina. Verdade.
No caso, uma das duas, né? A outra tá lá embaixo. Isso. Caralho, mano. Mais destroço do avião aqui, cara. Bom, esse logo ID caiu num lugar, tipo assim, bem provável, tá ligado? Um lugar que é um pico do morro, é perigoso, alta tempestade, então tipo. Olha, velho, que louco. É doido. Bora pra cidade, Olha os cara. caras. Acho que eu moro aqui, né? Fazer uma base aqui já era. Vou só colocar uns muros aqui na entrada, aqui na saída ali, fechou. Diz que estão a tudo avião. O cara fala, ah, quero ver o avião. Não, não tem. O avião é meu. Acabou, filho. O cara faz uma base enorme em volta do avião e comprou o território. Pô, que massa, hein, mano? Caralho. Pô, pegou certinho, pô. Oh. Vira retinho, pega certinho. Olha só, mano. Nossa. Cara, então eu tô correndo aqui, cara, pra ver, olha isso, meu. Olha esse nascer do sol, Não, vou tirar cara. uma foto pra nós dois. Uma selfie. Ô louco, não. Vou achar que a gente tá par E romântico não é. aqui. Eu não acredito que eu caí aqui, cara. Ah, acabou meu jogo. Acabou. Ah, peraí. E cara? O cara vazou. Olha isso, mano. Da hora, hein? Ah, tá saindo já. Vamos descer aqui, ó. Tem uma cabaninha ali. Faz tempo que eu não entro numa daquela de madeira. Cara, isso aqui tá parecendo, sabe aquele filme dos cowboy viado? Bom. Tem um filme do. De dois caras que tem família e tal, eles vão acampar e eles acabam se pegando. Tem referência desse filme no. Sabe aquele filme Do todo mundo em zoado pânico. do. É, isso, do Nicole. Tô ligado. Você tá aqui já? Tô dentro da cabana aqui. Ô louco, a cabaninha show Cadê o de cara, bola mano? aqui, cara. Tipo, tá tudo destruído, mas o ambiente aqui é da hora, o riozinho, pá. Se desse pra pescar, eu faria minha base aqui. Pô, ia ser massa, hein? Mas não. Ó, pôr do sol ali, nascer do sol, né? Da hora. Isso. Então, vamos continuar rodando aqui, ver se a gente acha uma base. Se a gente achar, a gente tenta fazer alguma coisa. Bora. Poxa, entendi agora. Que foi? Ah, fácil. Eu tenho, ó, petrnd.45. E a arma que eu tenho é outra. É, aqui é ponto A arma 45, que eu vai pra tenho é a HK. 10, Ah. é a 10 RND HK45. A outra coisa que eu tenho não é HK. Que bosta. Nossa, aqui vai ser a minha capa do meu jogo, do meu computador. Essa vai ser top, hein? Tá da hora. Pera aí, fica aí. Não se mexe. Daí, mano. Nossa, eu dei pra você e tirei a foto. Essa foi boa, hein? Fica aí, mano. Achei que Tirar. fosse. Sabe aquela. Eu acho que é F6 que estica a mão? F6? É, tem um que aponta. Que faz o negócio apontando. É algum F aí, mano. Esse? Não, que aponta o dedo pra frente, direcionando um lugar. Então, ah tá. Eu fiz pichu. É isso daí. Levanta agora a mão. Vem que eu levanto ela.
Levanta a câmera. Levanta mais. Mais. Você vai fazer o quê? Vai tirar selfie. Vai, mano. Por que eu tô com medo assim, meu Deus do céu? Levanta o dedo mais pra baixo, mais pra baixo, pra baixo. Pra baixo. É porque sua mão tem que ficar escondida da câmera, velho. Desce mais sua mão. Aí, aí, aí. Não, não, sobe um pouquinho mais. Sobe. Sobe. Um pouquinho mais pra baixo. Tá bom, tá bom, tá bom aí. Espera aí. Que merda que é isso, cara? Tá louco, mano. Tirou? Espera aí. Rapidão. Pronto. Tá Que merda tirando a que você fez, cara? selfie aí. Hã? Bom, galera, então como eu falei, isso aqui foi um dos poucos pontos que eu passei que eu achei que vocês deveriam ver. São pontos muito bonitos e trabalhados no jogo, então assim, é difícil você ver em um jogo áreas que são realmente tratadas. Tipo, ninguém passa por ali. É difícil alguém ficar passando. E são pontos muito bem trabalhados que, cara, os caras estão de parabéns com a ambientação do jogo. Bom, não esqueça que tá rolando sorteio no canal, sorteio desse jogo. Vão estar todas as informações na descrição. O sorteio vai ser dia 20, 29 desse mês. Então corre pra você não perder o prazo. E galera, muito obrigado para vocês que curtem, comentam e compartilham os vídeos. Curta a página do Hard Gamer no Facebook para você estar por dentro de todas as novidades. E do Miss Crazy de Brasil, que eu tô lá também tirando dúvidas. E se vocês gostaram desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal. Nossa, E obrigado por tudo que galera, você fez. até o Eu próximo também vídeo. vou amanhecer, ninguém, né? A gente dá uma olhadinha antes de sair, né? A gente já sentou o dedo no zumbi ali. Opa! Que porra é essa, velho?